Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, no Facilite Seu Dia. Hoje, oficialmente, começa os nossos vlogs de Cancún, essa viagem tão esperada. Que a gente comentou aqui com vocês, comentou no Instagram, a gente fez vários posts lá também. E aí a gente decidiu filmar aqui pra vocês, diretamente do aeroporto de Guarulhos. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês a galera toda. O Bruno já tá aqui comigo. Oi, gente! E aí, Bruno? Tudo bem? Estamos aqui de Malicuia, prontos pra partir. E aí eu vou mostrar pra vocês todo mundo. Vou falar um pouquinho também daqui do aeroporto de Guarulhos. Afinal, a gente tá voando no meio de uma pandemia. A gente chegou com 4 horas de antecedência. O nosso voo, ele decola 1h50 da manhã, mas o embarque começa 00h50. Agora são um pouco mais de 9 horas da noite. A gente chegou um pouquinho mais cedo, porque tem que deixar carro em estacionamento e tudo. Mas a gente decidiu chegar bem cedão, porque tem vários protocolos, né? A gente tem que fazer a parte da documentação que o México exige. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Também tem que preencher vários papéis no guichê da Copa Airlines. O nosso check-in, eu já fiz ele diretamente pelo aplicativo, que a Copa Airlines libera o check-in pelo menos 24 horas antes para que você possa fazer o check-in. E agora a gente está indo para lá para poder despachar as bagagens, apresentar a documentação e tudo mais. Aí eu vou mostrar tudo para vocês daqui a pouquinho. Lá é a turma, ó. Estão chegando, o Bruno desfilando na passarela. Essa bagagem você não vai perder nunca, amigo. Jamais. Jamais perderás. E aí, Fábio, quais são as expectativas? Beleza? Descansar bastante. E beber também, né? Opa. Dona Andréia. E aí, Andréia? Tudo bem? Tudo bem. Cadê sua filha? Já tá perdida, vindo, né? Tá vindo. Ah, vou atrás. Onde que elas estão? Na farmácia. Ó, eles foram agora lá na farmácia. Vamos ver o que, que eles estão aprontando. Porque assim, a gente já comprou de tudo dentro dessa farmácia. Mas não, eles insistem. Vir aqui na farmácia. Posso saber o que, que a senhora tá comprando? Eu queria comprar chiclete, mas não tem chiclete. Não tem chiclete? Não tem. Mas aqui é a dona Júlia. Oi. E aí, Júlia? E aí? Quais são as suas expectativas? Altas. Eu não sei o que falar. Comer. Passear. Muito. Dormir. Comprar. Isso aqui, isso é importante. Comprar. É. Senhor Caio, produção? Oi. Tudo bem com você? Tudo. Então tá bom. Bom, vamos agora falar um pouquinho da Copa Airlines. A Copa Airlines, a gente vai fazer uma conexão no Panamá e são aproximadamente 6 horas e meia de voo. Nossa conexão é de apenas 50 minutos no Panamá e aí a gente já parte para Cancún. A nossa decolagem está prevista para 1h50 da manhã e a gente deve estar chegando aí em Cancún por volta das 10h30 da manhã. Cancún, né, o México, tem 2 horas de diferença do Brasil, então 10h30 lá vão ser 12h30 aqui no Brasil. O México não exige teste de PCR para entrar, mas exige uma documentação que você tem que preencher no ato do check-in. Depois eu vou deixar aqui embaixo o site para vocês, que tem que ser preenchido no ato aqui do seu check-in, ou ele pede 12 horas antes do seu pouso no seu destino final. Então, como a gente vai chegar lá 10h30 da manhã, esse sistema do México, né, do governo mexicano, abre às 10h30 da noite, né, que são 12 horas. O teste PCR, ele é exigido somente da vinda do México pro Brasil. Então a gente vai falar um pouquinho de teste PCR lá no México, tá? Mas para ir daqui até o Panamá e do Panamá até o México, não é exigido o teste PCR. Sobre a carteirinha de febre amarela, eu vejo muita gente falando sobre a carteira da febre amarela, né? A carteira de febre amarela é só exigida para as pessoas que vão desembarcar no Panamá. Caso você for desembarcar ou se a sua conexão for acima de 12 horas no Panamá, aí sim é exigido a carteirinha de vacinação internacional com a vacina da febre amarela. Nesse caso, como a nossa conexão é menos do que isso, então a gente não vai ter que apresentar essa carteirinha de vacinação da febre amarela. Aqui no Terminal 3, tá muito sossegado em relação como era antes do Covid, né? Antes da pandemia. A gente consegue ver que os check-ins estão bem vazios, porque tem poucos voos ainda, né? Nós estamos em 7 de setembro, feriado no Brasil, né? E tá bem vazio mesmo. Aqui é o atendimento da Delta, tá completamente vazio. Aqui é o atendimento
da United também tá bem vazio. E é isso, o aeroporto em questão de lotação, pelo menos aqui no Terminal 3, tá bem tranquilo. Os voos partindo para os Estados Unidos, partindo, né, para América Latina, enfim, a maioria dos voos, 99% desses voos, eles saem todos durante a madrugada, tá? Por volta da, entre 11 e meia-noite. Agora são aproximadamente 10 da noite e mesmo assim tá bem tranquilo. Para comer aqui no terminal tá bem tranquilo. A gente comeu no KFC, lá no Terminal 2, na interligação entre o Terminal 2 e o Terminal 3. Estava aberto o KFC, Vivenda do Camarão, McDonald's. Aqui no Terminal 3 tá aberto o Starbucks Café, tem o restaurante Fridays. Pra quem não conhece, esse restaurante é um restaurante americano, então eles são especializados em comida americana. Esse daqui é o check-in da American Airlines, ó. Também tá bem tranquilo, bem vazio. Isso porque eles têm voo saindo essa madrugada pros Estados Unidos. Mais lá pra frente, no final aqui do Terminal 3, tem um restaurante que é o Olive Garden. É um restaurante de comida italiana. Mas entre o Terminal 2, né, a interligação entre o Terminal 3 e o Terminal 2, tem muitas outras opções que você pode comer. Tem o Vila, que tem restaurante de comida vegana, vegetariana. Então você tem uma opção. Caso você também não tenha conseguido trocar todo o seu dinheiro, ou você decidiu de última hora trocar mais dinheiro, aqui no Terminal 3 tem o Banco Safra. Eu fui ali conversar com eles, o atendimento deles é 24 horas, tá? Então se você precisar trocar moedas disponíveis aqui, eles têm dólar, euro e também tem peso mexicano e peso argentino já pronto entrega. Nós sabemos que aqui tem muitos países que ainda estão pedindo o teste de PCR. Aqui no Terminal 3, caso você precise fazer o teste de PCR, que não é o nosso caso, aqui no Terminal 3 tem um laboratório que é ali, ó, ele chama teste COVID-19. Ali é o laboratório, você pode fazer o teste de PCR por R$450. Vai embora. E ele fica pronto. Obrigado. Em até 4 horas. Obrigado. Tá? Tem bastante gente fazendo o teste. Na hora que eu passei ali tinha uma fila gigantesca, porque tem vários países que liberaram, né, a entrada de brasileiros, e só que exigem ainda o teste de PCR. Esse daqui é o laboratório, ele fica dentro do Terminal 3, ao lado da Casa Baldu. Aqui no Terminal 3 também tem... Eu fiz uma volta, né, 360 graus aqui pelo terminal. Eu encontrei, caso você não queira gastar com a alimentação, você tem essas duas máquinas aqui de refrigerante e também de snacks. E aqui possui apenas dois caixas 24 horas, tá? Não tem bancos específicos, tipo caixas do Itaú, caixas do Bradesco especificamente, não tem. Só tem apenas esses dois caixas 24 horas, que fica ao lado do restaurante Olive Garden. Então se você precisar sacar um dinheiro, também tem. Aqui é o check-in da Delta Airlines, que também está bem tranquilo, está bem vazio. Uma coisa que eu achei ruim aqui do terminal foi os banheiros, tá? Eu não sei se é por causa do horário ou foi o banheiro específico que eu peguei, mas o banheiro estava bem sujo, bem fedido. E como a gente está falando de uma pandemia, né? O aeroporto de Guarulhos deveria ter esse cuidado, principalmente aqui no Terminal 3, onde desembarcam e embarcam pessoas de várias nacionalidades. Como agora está abrindo, né, os países para entrada, tanto da gente quanto deles para cá, então essa parte de higiene tá faltando bastante aqui no terminal. A gente tá aqui agora na fila da Copa Airlines. A Copa Airlines ainda não abriu. Eles estão para iniciar o atendimento 10 horas da noite. A fila, ó, já tá gigantesca. Vai até lá embaixo. E aqui é o atendimento da Copa Airlines. Pronto, acabamos de fazer o check-in. Passamos pela imigração. O check-in da Copa Airlines foi bem tranquilo. Só uma questão que eu quero deixar em alerta a vocês. O nosso voo, ele foi cancelado, né? Uns 2-3 meses antes. E aí a Copa Airlines fez a nossa reacomodação. E aí agora, na hora que a gente foi fazer o check-in, eles queriam cobrar as bagagens da gente que já constava. Quando a gente comprou a passagem, né? Constava as bagagens. A gente comprou a passagem com direito à bagagem. Como o voo foi cancelado, eles fizeram uma nova reserva pra gente sem direito a uma mala. Então eles queriam cobrar $30 de mim, do Caio e do Bruno. Aí eu falei, não, dá uma olhada aí, porque nosso voo foi cancelado e a gente tem direito. Aí eles viram e falaram, ah, é, realmente, você não tem que pagar bagagem nenhuma. Então se você tiver qualquer tipo de reprogramação, seja com a Copa ou com qualquer outra companhia aérea, entre em contato com eles e verifique se o voo que eles colocaram vocês, que eles reacomodaram, caso seu voo seja cancelado, né, até o dia da viagem, verifiquem se a sua passagem foi reativada
com direito à bagagem, porque senão a gente ia ter que disponibilizar, né, teria que pagar $30 por bagagem. Na imigração, agora também foi super tranquilo, a gente não pegou nada de fila, tava bem vazio. A gente só entregou a documentação, entregou o cartão de embarque, ele pediu para que a gente retirasse as máscaras para que visse, né, os nossos rostos, e já liberou e pronto, né, já pode entrar para a sala de embarque. A gente agora tá aqui na sala de embarque, tá bem tranquilo também, deixa eu mostrar para vocês. Aqui tem algumas lojas que ainda estão abertas, como a Chanel, temos a Dior, Lancôme, e aqui é o Free Shopping, que está aberto. Lembrando que aqui os valores, eles são todos cobrados em dólar. Como você ainda está em terra brasileira, né, você pode pagar em real, mas o cálculo, ele é sempre feito em dólar. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Por exemplo, esse perfume aqui, Carolina Herrera, ele tá saindo $62.50. Esse perfume aqui da Carolina Herrera. Você pode pagar sim com seu cartão de crédito aqui, pode pagar em real também. Mandar um pouquinho mais pelo Terminal 3. Pros amantes de cerveja, então se você tiver um tempinho para poder beber, aqui no Terminal 3 tem uma cervejaria da Heineken. Vou mostrar para vocês, é bem bonita. Então dá para você ficar um tempinho aqui, beber uma cerveja até a hora do seu voo. E a mulherada pode gastar aí seus dólares aqui no Duty Free. Esse Duty Free aqui, caso você também não queira ficar muito tempo dentro da loja, você pode entrar no site da Duty Free, você pode fazer a sua encomenda, e na hora que você entrar aqui na sala de embarque, você vem e retira os seus produtos diretamente na Duty Free. Então você não precisa ficar garimpando e procurando os produtos aqui. Você já pode deixar como reserva. Aqui é bem grande, tem várias lojas e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. A gente tá aqui dentro da Duty Free. Olha, tem aqui uma Lindt, chocolate Lindt. Uma caixinha com vários bombons. $37. E aí, Amanda, vai comprar algum chocolate pra gente? Ah, não, meu filho, vou comprar Dior. Tô rica! Ah, você vai comprar Dior. Ah, eu tô procurando Milka na promoção, ó. $15 o chocolate da Milka. A pessoa vai comprar Dior. Dá a tapa na minha cara mesmo. André, vamos caçar sua filha? Vamos procurar. Tan, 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 tan. Ah, aqui. Onde vocês estavam? Caçando perfume. Caçando perfume, caramba. Onde vocês passando estavam? Passando perfume. Ah, passando perfume. Gente, olha como que é o ser humano. De vez eles comprarem, o que que eles fazem? Amostra grátis, amostra grátis. Ah, eu também quero. Ô, Caio, onde tem Carolina Herrera? Queria passar. Tem chocolate, mas não tem o que você gosta, não achei. Ai, tem que ter. Vamos procurar Carolina Herrera? Vamos. Então quer que eu segure a mala? Vem, Andréia. Vamos. Eu e André agora a gente tá procurando Carolina Herrera. Que a gente tá tudo fedido. Ai, meu Deus, o que que é agora? Umas garrafinhas. Vamos procurar. A gente tá procurando Carolina Herrera pra gente poder passar Carolina Herrera. De graça, vamos ver se a gente acha. Vê se você acha, ó. Armani. O que mais que a gente tem? Montblanc. O que mais que nós temos? Que bonitinho. Não, prima. Tem, tem que ter. Imagina, Carolina Herrera. Dior. Aqui, Carolina Herrera. Esse é mais gostoso. É, pra você é bom, mas não é esse que eu gosto. Descobri uma informação. Diga, fala, fala. A primeira é, Leandro, tem garrafa de Amarula por $18, que eu sei que você gosta. $18 Amarula? $18. E agora a cota aumentou, você não precisa gastar, você não pode gastar só 500, pode ser $1,000 por pessoa. $1,000? Aqui? $1,000, sim. Você vamos embora. Embora. Deixa eu sentir o seu cheiro. Nossa, gostoso. É o tchuanchu. É o tchuanchu o quê? Sexy. Ah, o tchuanchu sexy. Gente, $1,000. Ah, eu queria muito Carolina Herrera. Pra aqui. Gente, se vocês não conhecem esse perfume, é maravilhoso. $77. Ai, gente, eu preciso passar. Vamos ver. Passa aqui. Chega, senão nós vamos ser... Gente, esse perfume é muito bom. A André tá com medo de ser expulsa do aeroporto, porque a gente tá passando tudo de graça esse perfume. Aí vai entrar no avião, a gente vai ser expulso do avião, porque... Por causa do cheiro. Ai, meu Deus. Porque vai estar um monte de perfume misturado. Nossa, mas você sentiu o cheiro? Olha o cheiro disso. Bom, muito bom. Bom, né? Gente, esse perfume Carolina Herrera é maravilhoso. Olha aqui, Eliane, você ia morrer aqui agora. Olha, Cicaplast.
Vamos ver quanto é o Cicaplast? 17 dólares. La Roche, 14 dólares. Ai, gente, olha. Olha a água de La Roche, 17 dólares. Olha, tem tudo da La Roche, gente. Gente, eu sou apaixonado por esses produtos da La Roche. Olha esse aqui, ó. Pura vitamina C10. Pena que não tem preço. Aqui, ó, retinol. Gente, eu tô passando esse produto aqui, retinol. Ele é muito bom. 64 dólares. Nós estamos no Brasil. Nas lojas, né, do Brasil, eu consigo pagar em torno de 200 reais. Aqui tá 64 dólares vezes 5. Tá muito mais caro, né? Tá compensando comprar no Brasil mesmo. Eu vi La Roche aqui embaixo. Aqui atrás, ó. Tem mais La Roche? Aonde? Nossa. Ó, gente, os amantes da La Roche tem todos os produtos La Roche. Todos. Olha, Caio, aqui também tem Vichy. Ai, bem Vichy mesmo, gente, porque olha os preços. 32 dólares, Supreme Serum, Lift Active. Gente, 52, 37, Mineral 89, dizem que esse produto é maravilhoso. Lembrando que esses preços aqui que eu tô mostrando pra vocês são em dólares, tá, gente? E a gente tá no Duty Free. Vamos ver mais. O que vocês estão fuçando? As Vitórias Secret. Ai, Caio, achei meu perfume. Sente. Aonde tá? Ai, me dá de quanto presente. Tá? Me dá de presente, por favor, me dá de presente. Aqui, ó, vem cá, deixa eu te mostrar. Eu tava procurando. Mas será que no Duty Free do México não vai estar mais barato? A gente fala, na volta a gente passa aqui, a gente vai ficar. Cadê? Ah. A gente vai vir pra quê, não? Sim, a gente vai desembarcar aqui. Cadê? Então. Aqui, ó. Tá quanto? Aqui já anota o preço. 77 dólares. Ah, não, é 72. Não, no mínimo. Esse daqui, ó, tá 77. Sim, mas é muito pequeno. Levaria de 102. 102 dá 500 e... Aqui é o preço do que tava aqui. Aqui é onde? Quanto a gente viu lá? 500 e pouco esse aqui. É, tá o mesmo preço, aí né? Aí leva por 500 o grandão aqui. É isso que eu tô falando. Entendi. Bom, o que a gente vai fazer? Como a gente no México tem o Duty Free e no Panamá também, então a gente vai dar uma olhada nos preços lá. Se tiver o mesmo preço aqui, aí o que a gente faz? Não compra lá quando a gente desembarcar, que 10 dias, aí sim a gente vem e acaba comprando aqui. Olha esse perfume também, gente, é muito bom. Dolce & Gabbana. Gente, esse perfume é maravilhoso. 83 dólares ou dois pequenininhos por 87. Amo. Vocês foram nos chocolates? Não tem nada na promoção pra comprar? Aí você fala da gente, os funcionários, tudo fazendo o mesmo que a gente. Todos se banhando no perfume. Mas é óbvio, mas é óbvio. O que, que você tá... Você gostou? Esse aqui? Então tem que ver o preço. Quanto que tá esse? 18 dólares. 18 dólares dá? 90 reais. Bom, a gente vai sair dessa loja, porque senão a gente vai ficar doido. Vocês estão vendo, gente? Vocês não conseguem sair da loja, né? Já percebi. Vamos sair? Gente, esse chocolate aqui também é maravilhoso. Milka. Aqui tem tudo da Milka. Tudo da Milka. Olha, gente, se por acaso você esquecer seu chinelo, temos o chinelo do Harry Potter, Havaianas. 13 dólares. Um chinelo da Havaianas, 65 reais. Oi? 70. 70 reais? Ó, um chinelinho da Havaianas, Harry Potter, 70 reais. Aí... Gente, essa daí é a Amanda, porca cagona. Pensa com essa cara, ó, tá vindo ali, ó. Você nem imagina que soltou um troço. Podre, menina. Pensa numa menina podre. É a Amanda. Nossa. O que você foi fazer? Todo mundo sabe o que você foi fazer. Eu fui comprar coisa na Dior. Sei muito bem que você foi comprar coisa na Dior. Gente, tá todo mundo sabendo, Amanda, que você foi cagar. Ai, Amanda, só você cagar no aeroporto, meu, que podre. Prometi pra vocês que ia mostrar um pouquinho das lojas aqui. Mas a maioria delas estão fechadas. Aqui a gente tem a loja da Montblanc, tá fechada. A loja da Polo of Lore também tá fechada. Gente, como você fala isso, amiga? Promoção. É Tag Heuer. Tag Heuer. O que é Tag Heuer? É uma marca de relógio só pra milionário. É só pra gente muito rica. Aquela Caio, se você entrar aí vai começar a apitar de novo. Melhor não entrar. Gente, deixa eu contar um segredo pra vocês. O Caio foi parado na imigração, no raio-x da imigração. E aí a mulher falou assim, ai, você foi selecionado. Eu falei, pronto, ele vai ficar aqui no Brasil. Aí a moça pediu pra ele sair. Na hora que ele foi passar de novo, ele foi selecionado duas vezes. Vocês acreditam? Falei, Caio, pelo amor de Deus, você vai ficar? Falei pra ele. Você ficou com medo na hora? Eu não.
Ficou assim. Só os mais belos são selecionados. Ah, tá bom. Só os mais belos são selecionados. Entendi. Gente, ó, aqui tem uma lojinha, Hudson Nails. Hudson, é Hudson, né? Uma lojinha que vende coisinhas do Brasil, ó. Olha só, gente, que absurdo. R$29,00, uma... É R$29,00, tá, ó, BR. Uma caixinha de bombom. Júlia, R$29,00 uma caixinha de bombom. Compra pra gente. Compra pra gente. Nossa, vocês vão... Olha esse Toblerone. Toblerone, onde? Olha o tamanho dele. Aonde, prima? Aqui. Olha o preço. R$50,00. $50, não é? Não, isso aqui é em reais, tá BRL. Ah, tá. Gente, uma outra coisa que eu quero falar pra vocês. Aqui dentro, já da sala de embarque, depois que você passou pelo raio-x, depois que você passou pela imigração, tem vários lugarzinhos pra você comer também, ó. Aqui tem o 365 Deli, que você pode fazer um lanche, pedir alguma coisa, um café. Tem um bar lounge. Eu vou mostrar pra vocês. Há 2 anos atrás, quando a gente foi pro México, o Caio chegou super atrasado, ele não conseguiu comer aqui com a gente no aeroporto. Aí, bem na frente da nossa sala de embarque, ou melhor, bem na frente do nosso portão de embarque, igual aqui, ó, tinha um Subway. Se tiver, eu vou mostrar pra vocês. Então, se vocês chegarem super apertados aqui no aeroporto de tempo e ter que passar logo pelo raio-x, pela imigração, tem bastante lugar pra comer. Ó, aqui tem um Starbucks, que dá pra você fazer um café também. E daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês os restaurantes que tem lá no final do portão. A gente tá aqui na frente do portão 305, 306 e vai até o portão 332. Esse daqui é o restante dos restaurantes que eu falei pra vocês, que ficam no final aqui do embarque. Da outra vez nós embarcamos para os Estados Unidos desse portão aqui, portão 325, 326. Tem um Subway e tem uma Pizza Crack bem ali na frente. E o Subway você consegue vir aqui, pega um lanche e você pode levar durante o voo. Porque agora com a pandemia, a refeição dentro dos voos está bem limitado. Até a menina da Copa Airlines falou, olha, a gente vai entregar um kit para vocês dentro do voo. E nesse kit vai ter um snack, um lanche, mais uma bebida. E vocês vão ter o tempo para comer, porque não pode ficar retirando a máscara, né? E só chegando lá no Panamá, aí no outro voo teria o outro serviço de bordo, como é de manhãzinha, né? A gente vai chegar lá no Panamá por volta das 6 da manhã e aí teria o café da manhã. Mas isso eu vou mostrar para vocês durante o voo. Dentro do avião, eu não vou conseguir filmar muito para vocês, porque eles estão cheios de protocolos, né? Não pode ficar falando muito dentro do voo, mas eu vou tentar filmar o máximo possível para vocês do serviço de bordo e também desse novo avião. O avião que nós vamos pro Panamá é o 737 Max. É um novo avião da Boeing. Esse avião ficou muito tempo sem voar, ele foi lançado, várias companhias tinham comprado e aí ocorreram vários acidentes aéreos com esse avião, com o 737 Max. Ele foi retirado para fazer algumas alterações, né, no seu equipamento e aí agora ele voltou a voar novamente e é o avião que a gente vai agora pro Panamá. Aí eu vou mostrar para vocês e depois eu falo se é um avião confortável ou não, o que que é oferecido, né, nesse voo. Nós vamos de classe econômica, então a gente vai ver, né, se tem travesseiro, se não tem, se tem coberta ou não tem. Então eu vou mostrar tudo isso para vocês e também vou filmar um pouquinho do entretenimento, né, o que que tem a bordo, e eu vou mostrar também o que que tem disponível, né, no voo. Sentado na poltrona e a gente está na poltrona 34, na econômica. A gente está bem no fundo do avião. Aqui na parte econômica não tem a TV, só na economia extra e na executiva. E aqui a única coisa que tem é esse suporte para você colocar o seu tablet ou o seu celular. Põe aqui, Caio. Você pode pôr o seu celular aqui para você poder assistir as séries. E eles disponibilizam Wi-Fi para que você possa baixar no seu celular. E aí você consegue assistir todo o conteúdo da Copa Airlines. Fica disponível para você no celular. O Caio acabou de baixar. Não está funcionando. Só que ainda não está funcionando, ó. E como não decolou, então ainda não dá para usar. Mas quando começar a funcionar, eu mostro para vocês. Ali está a André e o Fábio.
O espaço aqui da econômica até que é bom. Eu tenho 1,72m. Tem bastante espaço aqui. E também aqui embaixo você consegue esticar as pernas. Quanto você tem de altura, Caio? 1,82. Ah, o Caio tem 1,82. Você consegue colocar lá embaixo? E o Bruno também. Tá bem, você tá bem acomodado, Bruno? Mais ou menos. E o que eu senti também é que ela reclina até que bem a poltrona. Você consegue reclinar bem. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês, após a decolagem, o serviço de bordo, o que que eles vão oferecer, né? O que a Copa Airlines vai oferecer de entretenimento e também de serviço de bordo. E como eu disse pra vocês, no avião da Copa Airlines, o 737 Max, ele não possui TV na classe econômica. Ela só possui o cabo, só possui a entrada de USB pra você poder carregar o seu celular. E pra você ter qualquer tipo de entretenimento, o que você tem que fazer? Você tem que vir aqui, né, nas configurações, Wi-Fi, ligar o Wi-Fi, e aí você vai se conectar no Copa Show. Você entra em qualquer página da internet e aí você já entra no site da Copa Airlines. Se você não consegue navegar na internet, você vem aqui, menu, início, e aqui você tem um catálogo de filmes. Tem uns filmes bem antigos, tipo, aí você escolhe o filme. Então aqui, nesse aqui, ó, o Jack, o Caçador de Gigantes, ó, filme de 2013. Você clica nele. Começaram a fazer o serviço de bordo de café da manhã. Aparentemente vai ser servido um snack e com uma bebida quente. E na hora que eles trazerem aqui pra gente, eu vou mostrar pra vocês. O Airlines acabou de fazer o serviço de bordo do café da manhã. Tá faltando 50 minutos pro pouso. E aí eles serviram uma caixinha, um snack, que é essa caixinha aqui, ó. E dentro dela vem um Danone de morango, um álcool em gel, um pão, parece ser de peito de peru com queijo, uma barrinha de avelã, chocolate e uma colher e garfo. Eles também estão oferecendo água, café, chá, suco de laranja, que é bem gostoso, e suco de abacaxi e goiaba. Aí eu peguei um cafezinho, sachês de açúcar e um suco de abacaxi.
coisa muito importante de falar, que no voo do Panamá para o México, eles vão dar esse formulário que você tem que preencher com todos os seus dados, quantidade de mala, tudo. E também esse daqui, esse outro formulário, que também tem que ser preenchido. Então na mala deixa bem fácil, caneta, nome do hotel, endereço do hotel, os dias que você vai ficar, quantidade de mala, deixa tudo muito fácil, porque é chato, né? Não tem em português, é só em espanhol e inglês. Você tem que fazer com bastante cuidado para não errar. Esse aqui já é o serviço de bordo do Panamá pro México. É um voo de aproximadamente 3 horas, 2 horas e 40. Então eles estão dando um salgadinho de banana. Eu só não sei se é doce ou é salgado. Deixa eu experimentar uma pra falar pra vocês. Pera aí. É salgado. É um salgadinho de banana. Aí eles dão umas bolachinhas de leite. E aí você também pode escolher suco de laranja, Coca-Cola, café e água. Ah, e tem suco também de goiaba. Esse daqui é o serviço de bordo deles, Panamá Cancún. 2 horas depois. Já passamos pela imigração, foi bem complicado, a imigração pediu tudo que vocês possam imaginar. Lá no hotel vou falar um pouquinho pra vocês depois sobre a imigração. Agora a gente tá aqui do lado de fora do aeroporto. E quando você sai, ficam várias dessas empresas, ó, Nexus Tour, Alamo, enfim, ficam várias empresas aqui do lado de fora com o seu nome no cartaz, caso você tenha já contratado o serviço, né, anterior aí no Brasil, que foi o nosso caso, a gente comprou pela Decolar.com e a nossa prestadora de serviço é a Easy Tour, e que é a prestadora da Decolar aqui no México. E já tava o meu nome no painel, a gente já se identificou, pediu que a gente aguardasse mais ou menos de 15 a 20 minutos pra gente pegar a nossa van. É muito importante, gente, muita gente fala que aqui no México, né, eles enrolam demais os brasileiros, não só os brasileiros, né, gente do mundo todo. Quando você vir pro México, já vir já com tudo contratado, com uma empresa séria, uma empresa que você conheça, né, CVC, Decolar, enfim, pra que você não caia na malandragem deles, né. Eu vi gente aqui pagando $50 pra poder ir até o hotel. $50 dá o quê? Dá quase R$300. O meu transfer para 7 pessoas, né? A gente vai pegar uma minivan como essa branquinha aqui, ó, bem confortável, ar-condicionado. A gente pagou apenas R$90 na Decolar para levar a gente daqui do aeroporto de Cancún até o Rio, que dá aproximadamente 30 minutos de transporte. Então pesquise bastante, contrate bastante. Ah, um detalhe, aqui não tem Uber e aqui também não tem 99, tá? Então aqui ou é táxi, ou então você vai ter que contratar essas empresas assim que você chega, ou do jeito que eu fiz, contratar anteriormente, né? Contratar antes de chegar aqui. A nossa van é como essa daí, ó, que vocês estão vendo passar agora. A gente pagou, como eu disse, apenas R$90 pelo transfer para 7 pessoas e para 10 malas.